nossos patrocinadores, nomeadamente aos Açores e à Masa, mais uma vez, o meu obrigado. Mais uma vez, bem-vindos e espero que tenham muito retorno com esta iniciativa.
It's fantastic because normally in off-road you have your co-driver. You have like on a Dakar 14 kilometers on the compass, just follow and go where you want off-road. So you really very much have to look at the track, and here after a while you know the track, and if you know the track you can force the car a little bit, then you can really enjoy off-road riding, off-road racing. And also I watched a little bit the people around, very funny. It's a little bit like Nürburgring Nordschleife for the German fans. It's a big party for the spectators, I really like that. Acima de tudo, já enriqueceu o meu palmarés. Estamos todos já a ganhar com esta situação e com a presença da Ellen Lord, que para nós foi uma grande honra. Para mim foi ótimo perceber que as pessoas, de facto, gostam da nossa corrida. O engenheiro Merck com certeza que estará muito contente com aquilo que está a ver de lá de cima. E conseguimos enriquecer ainda mais esta corrida e eu acho que isso é vantajoso. Ainda bem que podemos mostrar esta moldura humana a mais pessoas e a mais gente do meio. Terminar nesta corrida, terminar com a Lígia que nos tem acompanhado e ajudado ao longo destes anos, ter cá a Ellen e o Cris e ter os Açores cada vez a apoiarem-nos de uma forma mais coesa, eu acho que sim, acho que é sem dúvida que é uma conquista. I drove after 10 years out of racing, two 24-hour races, one at Nürburgring, one here. Totally different cars, totally different conditions, but I finished both. I'm totally happy now.